são de todos os vídeos do grupo do Telegram, grupo do Instagram, grupo de estudos. A nossa compra do dólar deu 8 pontos e meio, tá segurando lá. Se ele ganhar essa região, vai ficar bonito pro dólar. Se ele perder esse fundo aqui da abertura de hoje, vai buscar lá o 27.280. Tem previsibilidade do índice até o 26.500. Não significa que vai hoje. Eu tô falando para ele aqui, ele tá acelerando essa mesa proprietária aqui, Marcos. Ele pode levar um bloco lá. Ó, o pessoal tem experiência em mesa proprietária aqui, ou tá falando aqui, pra você não passar na mesa muito rápido assim, não. Os caras podem puxar a tua orelha. Eles não vão querer pagar um cara que é big player, né? Que ganha muito. Cuidado, os caras têm as jogadas deles. Vamos ver se vem. Vendido aqui nesse top curto alvo longo no índice, comprado no dólar. Fluxo com um pouco de fluxo comprado aqui segurando. Bancos negativos, juros negativo, né? Os juros não precificam muito hoje o mercado. Vendido aí, vamos ver se vem. Se não, fez um fundinho para subida aí. Tá testando 50% aqui, ó. Essa região, essas linhas aqui, ó, perdeu 50% a 38%. É do nosso indicador de Fibo automática. Tá segurando, ó. Não perde. Não perde, tá vindo. A operação nossa já deu, já pagou 350 pontos. Aí eu quero mais, é contigo, né?